Vaga! Buda! Tananam! Hashtag TotalArmy Rampas Rue. Aí sim, hein? Já colocou até o novo padrão aí. Você que faz corrida, inclusive é só mandar pra gente aí no Twitter, no Facebook, sinal de fumaça. Não tem problema nenhum, né, Jé? Código Morse. Código Morse aí. Tá, telepatia. A dica do cara lá. Não, telepatia não, ainda não. Ainda não, né? Muito avançado ainda, né? Sim, a gente ainda não atualizou nossos sistemas pra telepatia. Sim, nosso sistema operacional ainda é... Tá desatualizado, né, Cris? É o Windows ainda. É o Windows... 98. Ixi, todo Windows mundo tem um carro bolado, sou eu que tô com esse carro velho. Eu tô aqui com um amarelo, tô com... Eu não sei, parece um Camaro, parece um Mustang esse meu carro. Ixi, Maria, tô até vendo, esse negócio não vai dar certo. Não vou pegar o boost não, Cris, vou esperar o povo ir. Todo mundo está bacana lá embaixo. Vai, isso, o povo foi com calma, vamos com calma também. Ah, isso, eu vou com calma e todo mundo batendo. Nossa senhora, peguei o checkpoint. Ok. Nossa senhora, alguém explodiu. Eu escutei, hein? Não fui eu. Escutei alguém explodindo aí, hein? Opa. Nossa senhora. Vamos lá. Peguei mais um checkpoint aqui. E agora? Agora é pra onde, meu Deus? Tem que voltar. Cai dando estacionamento aqui. Oi, Jean. Oi, Cris. Ai. E por direito, pô. Não, não atrás, vagabundo. Vambora, Cris. Acelera aí. Nossa senhora. Fazer a curva aqui louca. Seu carro é, parece uma moto, Cris. Empinando aí. Ô, oh, o que, que é isso, Cris? Anda pela parede? Você viu? Eu vi. Inédito. Você só encontra aqui. No Total Army. Olá. O Cris é assim, não tem lugar pra eu ultrapassar. A rua tá muito apertada. Vou pela parede. Pela parede. Chega o último, mas a gente chega com estilo. Chega com estilo, like a boss. Like a boss. Ok, cadê? O Jean tá aí na frente. Agora eu vou, vou começar a acelerar. Vamos ver se eu busco o Jean. Nossa senhora. Meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? Eu tô like a skate, Cris. Isso é um backflip carpado. Sim, eu cheguei também assim. Vem aqui. Olha o Cris aí, vai. Acho que te bati ainda. Uau. Ih, caramba, chegou um cara aqui muito perto. Vambora, acelera aí, Cris. Acelera! Ai, não, entra dentro da água não! Ai, meu Deus, meu carro vai afundir. Entra dentro da água, não deu certo não. Opa, agora tem que entrar dentro da água. Ai, meu Deus, uma formiga andando aqui no meu pescoço. Calma, formiga. Dá tranco pra ir lá. Ah, ó, velho. Como que um carro consegue, sozinho, numa subida normal, capotar? O carro tá quase empinado, Cris, aí quando eu sobe... Eu queria a corrida, será que você que escolhe o carro que vai sair o primeiro, lá, a primeira opção? Igual essa corrida aqui tinha lá pra vocês... Ah, eu acho que sim, Cris. Pô, coloquem aí o carro que funciona, velho. Eu fico pegando essas primeiras opções agora. O carro nem funciona, o carro só capota. É que nessa corrida aqui eu acho que tava liberado todo tipo de carro, Cris. Não tava liberado todos, tava quase todos. Aí você escolhe a categoria lá. Eu acho que tem, tipo, como escolher o carro específico. Ou, tipo, três carros de uma categoria, sabe? Sim, é, mas mandar as corridas vir já com o carro que tem que correr. Essas corridas aí com os carros específicos pra todo mundo ir igual, né? Pô, já teve um que já abandonou. Fraco. Ai, meu Deus. Fraco. Você é um fraco. Ou sua internet é fraca. Ai, meu Deus. E agora eu fiquei em último. É ele um abandonou dois. Porque ele ficou atrás. Ah, não. Ah, não. Vou sair. Fiquei atrás do Cris, eu vou sair. Ah. Já desistiu. Pô, poste. Então, poste aqui, jurar que ele ia cair. Uma linha. Olha, peguei o carro... Muito estiloso, muito bacana, mas, sinceramente... É que esse carro de andar com calma na rua. Carro, né? É, entendeu? O carro pode tipo, desfilar. Desfile. O carro fica só quicando. Isso aí chama carro modelo, Cris. É pra desfile, velho. As corridas estão muito injustas, velho. Esses carros estão muito injustos comigo. Ai, meu Deus. Que? Vai, tem uma rampinha aqui. Ah, não. Volta. Por que tinha que ir tão longe? Por que eu tô achando que o trem vai me pegar? Olha o trem. Olha o trem. Pô, botaram um poste ali no meio do trem, velho. Que saca. É. Sacanagem. Eu bati nele também, Cris. Olha lá. Ai, meu Deus. Vai, acelera. Pô, agora. Nossa, agora. Agora eu fui um animal. Eu arranquei até o poste do chão, velho. Arrancou o poste que não dava pra arrancar, né, Cris? Sim. Ai. Nossa senhora, como que meu carro não afogou aqui? Carro submarino? Sei lá. Ai, meu Deus. Olha o carro passando por cima aqui. Ultrapassou por cima aqui. Volta aqui, vagabundo. Vai. Ah, não, velho. O carro afundou. Afundou aí, Cris. O meu quase afundou. Não sei como é que...
não deu triângulo automático naquele treco ali. Pô. Opa! Tô vendo o final ali, hein? Vamos tomar NC, vou tomar NC. Vai. Ah, eu já nem fico mais triste tomar NC, porque eu já tô chegando no próximo recorde mundial de NC, então... Tá, próximo aí do recorde, sim. Chris? Conta aí como que vai ser os seus planos depois de atingir o recorde. Olha lá, o barquinho. Olha lá, eu tô vendo. O que tá fazendo aí, Chris? Hã? O que aconteceu ali? Afundou e não deixou eu passar. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu quase afundei aí. Olha lá. É submarino, Chris? Ai, meu Deus. Molhou tudo aí, Chris? Molhou tudo, estofado. Estofado, nossa senhora. Cheio de podre agora, tá cheio de sardinha. Pô, e aí, vai ter que mandar lá pro... Como é que chama? O cara que arruma, o mecânico. Ai, meu Deus. Lavanderia. Ó. Oh. Ó. Oh.